Olá, seguidores do Dicas da Deca, tudo bem? Eu sou Alexandre Brito, estou aqui a convite da professora Andrea. Me sinto honrado em participar. É maravilhoso poder ensinar um pouquinho, passar um pouquinho do que a gente aprende aí com as dicas dela. E sou um aluno recente da professora e já aprendi bastante coisa bem legal, assim, que já me fez mudar bastante o jeito de tocar, de entender a música, de entender o violino. A professora Andrea não é só uma excelente violinista, mas é uma ótima pessoa e isso ajuda bastante a gente na hora de estudar, de tocar, influencia bastante. E eu quero deixar aqui uma dica bem importante que ela me passou, que me marcou assim, que foi nível de preparação. E eu lembro exatamente as palavras dela assim, que foram duras no dia da aula, mas que me fizeram refletir. Que eu acredito que é isso, quando a lição é dura, marca a gente, né? Então ela me disse assim: se você fosse um violinista top, desses de alto nível aí, de alta performance, se você fosse ler essa partitura que você está tocando aí, você leria muito melhor do que você preparou aí nessa semana para poder tocar na aula. Aquilo foi um pouco duro de ouvir, confesso, mas eu saquei o que ela quis dizer. A gente precisa realmente preparar as peças com um nível mais alto, né? Deixar as peças não só lida, né? Não só notas, porque se a gente prepara só as notas, erra uma nota, acabou, não tem mais nada, né? Então a gente precisa preparar as peças realmente com alto nível, afinação, articulação, estilo, diversas coisas estão inclusas aí numa preparação de uma peça, musicalidade, fraseado, tem infinitas coisas para se fazer numa peça, além de tocar as notas. E eu, na minha inocência, acredito que tem algumas pessoas aí que também estão assistindo, também fazem isso, estudam as notas e vão lá para aula, para tocar para a professora e acha que já tá legal. Não, gente, acho que é muito mais alto, a gente pode pensar assim, a gente já pode estudar pensando assim, que o nível de preparação é muito além das notas. Então foi uma dica que me marcou e confesso que eu estou buscando isso, né? Óbvio que ainda tenho muito a melhorar, muito a aprender, mas é o que eu quero alcançar é isso, esse nível de preparação altíssimo aí, tá bom? Então eu espero que essa dica seja boa para vocês, tanto quanto foi para mim. Desde já, muito obrigado, Deca, valeu pela dica, espero vê-la em breve, se Deus quiser, e um abraço para todo mundo. Valeu!